Galera, mais uma atualização para vocês e dessa vez com link direto aí pro Mediafire, beleza? E se tem link direto, tem like, né, galera? Mas o mercado da bola não para por aí, né? A gente viu aí que as transferências estão a mil, então fica ligado no canal que a gente vai estar lançando mais atualizações, inclusive da Multiliga em breve, beleza? Galera, só lembrando, caso você não for inscrito, aqui no canal Champions Game a gente lançou aí recentemente, ó, capas para Brasfoot aí mobile e PC do Hazard, né? Tem ali também a versão PC, como você pode corrigir o bug do save aí, baixando o Java, né? Bug de salvamento infinito, carregamento infinito. Mostramos aqui como criar seu escudo também, ó, pelo celular, galera, para estar mandando aí o time dos inscritos, né? Também tem atualização aí de PC e mobile, que tem todos os meses, né? Duas vezes por mês. E várias capas aí de Brasfoot. Também a Multiliga, galera. Se você não sabe o que é a Multiliga, esse vídeo aqui, ó, de apresentação, vocês vão conseguir ver aí como funciona a Multiliga e tem ela aí para PC e para mobile, tá certo? Também recentemente ensinamos como vocês podem deixar os botões do seu Brasfoot Mobile transparente e mudar também o nome das ligas, né, no mobile, tá certo, galera? Então, para ficar por dentro dessas novidades aí, dos vídeos que a gente lança todos os dias praticamente, se inscreve aí no canal, não perde tempo não, que o YouTube vai avisar vocês quando tiver vídeo novo e vocês vão poder aí está atualizando o seu jogo, modificando aí da melhor maneira possível, valeu? Essa atualização tá bem legal aí, vocês vão ver, ó, o Bayern de Munique ali também tá show de bola. Não está mais aí com o Alaba, né? Também o Boateng. Também tem ali o time do PSG que montou uma seleção aí, hein? Levou o goleirão Donnarumma, Sérgio Ramos, tem o Hakimi Akraf ali, né? Então tá um time bem top aí pra gente fazer um carreira com eles, hein, galera? Muito 10. Também o Barcelona, né? O Barcelona que tá montando um timaço. O Messi, galera, ele está sem contrato, mas não tinha como a gente deixar o Messi de fora, né? Então tá aí o Messi ainda, né, no Barcelona. Tem Agüero, Depay ali, Eric Garcia aí chegando, né? Então tá um time show de bola aí também o Barcelona. Inter de Milão atualizado. Tem outros times aí também atualizados, vocês vão conseguir ver, beleza? Real Madrid. Tem transferências ainda que falta confirmar, a gente está esperando confirmar, né? Pra gente colocar aí na patch para vocês atualizado, beleza? E também em vídeos anteriores nós mostramos como vocês podem estar modificando aí os emblemas, né? Dos torneios nacionais, ó, que legal ali ficou o Brasileirão, Série A. Tem a Premier League aqui embaixo, ó, se vocês observarem. Tem a La Liga. Tem a Liga da Holanda, né? Tem a Premier League, então ficou show de bola aí, ó, a Série A Team. Se você não viu esse vídeo ainda, dá uma olhada aí no canal que tem como você pode estar fazendo essa atualização ou modificação também no PC, né? Lembrando que ensinamos para mobile também, mobile que já saiu aí a atualização para vocês. Bom, para vocês atualizarem aí o jogo de vocês, vocês podem ter 4 Brasfoot ou até mais aí se vocês desejarem no seu PC, tá certo? Tem aqui então as ligas que vocês vão baixar aí no comentário, né, fixado. Tem de 30 ligas, 50 ligas, tem aí as 115 ligas e as 220 ligas. Se você aí tem problema, no seu PC não é tão bom, baixa aí de 115 ligas, 50 ligas, que é o suficiente, né? Nenhum jogo aí, PES, FIFA, tem tanta liga assim, né, galera? Então, 50 ligas aí já tá de bom tamanho, né? Mas você fica a critério aí de vocês, né? Qual vocês querem rodar. Também tem vídeo mostrando como vocês podem corrigir o bug do save aí, né? Do carregamento infinito por causa do Java, tá certo? Bom, para vocês atualizarem, basta vocês terem o WinRAR instalado, que o link também está aí. Vocês vão clicar duas vezes depois aí, ó, no arquivo que vocês baixaram. Vão aguardar o WinRAR abrir, né? Esse arquivo. E aqui então vai estar as pastas, galera, do jogo, ó, que vocês vão ter baixado aí, beleza? Tem até o ícone aí para vocês deixarem o Brasfoot azul de vocês, se desejarem, né? Vou aqui então, ó, clicar com o botão direito, ó, no jogo que eu tenho ali 30 ligas, abrir o local do arquivo. Então vai abrir aqui a pasta do jogo, ó, certo? Antes de vocês moverem esses arquivos para dentro do seu jogo, aconselho vocês excluírem, né, a pasta aí configurações estaduais, configurações nacionais, teams e troféus. Se você tem a patch anterior do Champions Game, basta você apenas aí copiar essa pasta teams aqui para dentro da pasta do jogo, beleza? Porque aí o troféu, as ligas aí
inclusive as ligas, né? Você faça isso também com as ligas, porque a gente alterou recentemente aí o formato das ligas. Então, mova ela também aí, a pasta Teams e a pasta Ligas aí, configurações de ligas nacionais. Porque aí vai estar atualizando as configurações, o nome lá das ligas vai estar igual a nossa aqui, beleza? Mas digamos que você quer atualizar aí seu jogo e não quer perder as modificações que você fez em outros times. Você vem aqui, ó, na pasta Teams, né? Você abre, vem aqui em modificação, ó, para mostrar a data que ele foi modificado. Só clicar aqui, galera, ó, aí vai aparecer então os últimos que nós modificamos, ó. Tá aqui, ó, na data de 6/7. Vocês vão selecionar aí, ó, pode ver que é muito time aí que fez transferência nesse mês já de julho, né? Então, são muitos times, ó, do dia 1/7 até o dia aí 6/7. Vocês vão ver, ó, que tem aqui embaixo, ó, 216 times, tá certo? Isso na patch de 30 ligas. Na patch de 220 ligas, vocês vão ver que tem mais times que teve atualização. Então, o que que vocês vão fazer agora? Depois de selecionar aqui, vem na pasta Teams do seu jogo aí, né? Brasfoot ali, no caso aqui as 30 ligas que eu estou, você pode fazer aí nas 50 ligas, 115, beleza? E vai arrastar, ó, pode arrastar aqui para dentro, então, esses arquivos, né? Que são os times aí que tiveram a atualização. Vocês vão mover somente eles, vai aparecer então aqui, ó, extraindo primeiramente, e depois aí vai fazer então o processo de mover os times, tá certo? Então, aí você só vai atualizar então os times que a gente fez aí, atualizou recentemente, nesse mês de julho. Não vai precisar aí colar a patch inteira. Faça isso também aí, ó, pode ver aqui, ó, 216, substituir, vocês colocam sim, e tá feito aí, ó. Vai então substituir os times, vai atualizar esses 216 times, tá bom? Não vai interferir aí, talvez, no time que você criou ou algo assim. Também faça isso, galera, com os times. Vamos mostrar aqui, ó. Façam também isso na pasta aí de configurações nacionais, né? Vamos só voltar aqui, ó. Nas configurações nacionais, vocês vão ver que muitos a gente alterou. Então é só selecionar essas pastas aí que tá na data do mês 7 e mover também aqui para o seu jogo, ó, configurações de ligas nacionais, tá bom? Que vai ficar então com a configuração que a gente fez para vocês. Se você quiser incluir também aí os times dos inscritos, a mesma coisa, galera, vocês vão clicar aí duas vezes, né, no arquivo, o link tá aí para vocês, vai clicar no arquivo e vai então, ó, abrir aqui times e vai copiar então esses arquivos aqui, ó, pode selecionar todos eles, tá bom? E vai mover para cá, ó, na pasta Teams. Vocês vão simplesmente aí mover então para dentro da pasta Teams, tá certo? Se você já baixou uma vez, é só clicar em substituir, tá bom? Então, bom, eu espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, dessas explicações aí para facilitar, né, a atualização para vocês. Se gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal. O vídeo tá legal, né? Tem vídeo aí no canal mostrando também como vocês podem atualizar, tá bom? O emblema ali das ligas e vários outros vídeos, hein? Se não é inscrito, se inscreve para não perder, galera. Senão o YouTube vai lançar o vídeo aí e não vai te avisar que tem vídeo novo, tá bom? Um abraço, então, e até o próximo vídeo. Valeu! Ah, galera, só lembrando também que tem os juniores aqui, viu? Se você não encontrar o jogador aí, tem os juniores, hein? Beleza? Então fica atento aí aos juniores, que tem muito jogador que não está, né, no time principal, mas está aqui nos juniores. Olha que legal aqui, ó, 5 estrelas, hein? Vitor Bobzinho, lá do Grêmio, hein? Fica a dica aí, ó, quem quiser comprar ele, beleza? Valeu, um abraço!